Nosso top 5 começa com o suspense e terror Nós, do mesmo Jordan Peele, diretor do brilhante Corra. Esse novo filme não é tão bom quanto o Corra, estreou só na quarta posição, mas vai se mantendo firme na lista com um desempenho constante. É a terceira semana no ranking e agora está em quinto. A 5 Passos de Você também deu um passinho para trás e agora está em quarto lugar. Nossa querida e poderosa Capitã Marvel já estreou em primeiro, reinou absoluta por mais 2 semanas, até ser desalojada do alto do pódio na semana passada. Parece que começa a perder fôlego, caindo mais uma posição nessa semana. Passa a ter só uma sessão dublada por dia. Mas eu desconfio que ela continua por aqui por mais 1, 2 ou 3 semaninhas. O responsável por tirar a Capitã Marvel do topo durou só uma semana lá em cima. O elefante Dumbo ainda está levando crianças, adultos e famílias ao cinema, mas não resistiu à estreia da semana passada. Shazam chegou chegando e é o novo campeão das bilheterias de Indaiatuba. Muito justo! O filme dele é uma delícia!